senti a madrugada invadindo o meu leito. Roberta Miranda e a canção Anjo Meu, um dos grandes sucessos. Vamos escutar. De quem eu mais queria, vi toda a angústia desta madrugada fria. Uma grande canção, um grande sucesso da cantora Roberta Miranda, canção que nos faz voltar no tempo e reviver memórias e lembranças. Essa grande canção também foi gravada pela dupla João Paulo e Daniel. Parei para pensar nas nossas vidas do meu... Tocou bastante, tanto com a dupla João Paulo e Daniel, como com Roberta Miranda, mas ficou consagrada na voz da rainha da música sertaneja, Roberta Miranda, e a canção Anjo Meu. Você lembra dessa canção? Ah, meu Deus, dá-me tua força para lutar. Um grande sucesso aí de Roberta Miranda, entre os anos 90 e os anos 80. Você recorda? Eu não queria que chegasse o nosso fim. Diga aqui nos comentários em que parte da vida de vocês essa canção te faz voltar no tempo e reverter e trazer lembranças para o nosso futuro do passado histórico da música sertaneja. Jeito, sofri. Porque não estava... Estamos por aqui conectados, falando de amor e de boas histórias. E você pode inscrever-se no canal, ativar o sininho e as notificações para ficar por dentro do que acontece aqui no canal. Inscreva-se, participe, compartilhe as boas histórias. Já falei pra você.